All these handouts, stupid playing safe. You can say comfort the children, they got lost along the way. Vipers in surround, up this sound. If I'ma take your money, I'ma end up in the ground. Vilani, chegamos na última rodada e a situação deles é chata, mas ainda dá. É só empatar para evitar a queda. Eu espero que eles não joguem com a bunda lá atrás. O ideal é tentar abrir o marcador para ficar mais tranquilo no jogo. Explora o lado do campo. Veja a bola. Sai a bola. Lateral confirmado. E recupera o ataque. Lennon. Santos. Segue conduzindo no ataque. Bola recuperada, valeu a pressão. Porta fechada, não tem muito jeito, tem que tocar. Descendo. Na dividida, limpa na bola. Escanteio confirmado pelo árbitro. Ergueu a bandeira. Impedimento marcado. Bem na jogada, intercepta a bola. Saiu lá da frente, volta para armar. Fica com a defesa. Interceptada. Pinto. Rouba legal, só a bola. Tenta ali pelo lado. Mais um passe errado, eles perdem a bola. Pinto.
para desespero da torcida. Esse gol coloca o time na zona do rebaixamento, Caio. E só tem uma saída agora. Tem que ir com tudo para cima do adversário. É a última rodada. Não tem para onde correr. Gira a bola pelo lado. Vai avançando com a bola. Pinto. Deu a bola de presente. Pressionou bem e cortou. Toca bem, acertando tudo hoje. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. Foi bem o árbitro, dá vantagem, segue o jogo. Bola tocada, mais um bom passe dele hoje. Bom passe pelo alto. A batida. Não vale mais nada, a chance era boa, mas não estava em condição legal. Intercepta a bola no ataque. Boa bola. Descendo bem no campo. Passe ruim. Direto na zaga. Vem o ataque ganhando o campo. Divide sua bola. Desarma. Santos. Dá pé para usar a bola. De olho, deu o bote, interceptou bem o passe. Dá pra sair o contra-ataque. Vamos ter mais um minutinho de bola rolando aqui. Ergue o braço, árbitro. Vitória parcial apertada. É só a primeira etapa. 1-0 até aqui. Então o árbitro começa a etapa complementar, últimos 45 minutos. Vamos ver como os times se comportam. Vai puxando o ataque. Pode vir bola na área. Antecipe, corta na área. A bola desviou, eles vão ter arremesso. Encaixar o contra-ataque, quero ver.
dividiu bem, perdeu a bola. Tava de olho, deu o bote, se antecipa e corta. Distribui a bola, aberta. Mandou por cima, quer o gol. Corta o passe dentro da área. O passe não chega, a bola fica com a marcação. Lançamento pelo alto, perigoso. Santos. A marcação estava ligada, esperta, corta o passe. Abre o jogo pelo lado. Boa recuperação, ainda no ataque. Entrada limpa, recupera. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Bom toque. Vai bater o pânico. Eles precisam a partir de agora de um gol para evitar o rebaixamento. Caio Ribeiro. Vão ter que mostrar muita garra agora para não dar esse desgosto para a torcida. Vilani, é o último jogo. Lennon. Toque errado, entrega para a zaga. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. Bom corte, a jogada era boa. Ninguém dá nada de graça. Pressionado, tirou do jeito que deu, é arremesso. Pisa atrás, retorna. Continuou, o castigo caiu, perdeu a posse. Dá a dividida, limpa na bola. Eles recuperam na pressão a posse de bola. Boa sequência de passe. É falta! Interrompida a bola da gol! Dessa posição, a cobrança direta é a melhor opção. Pode descer pro ataque. Toca, abre na lateral. E entregou de presente. Não falta muito para acabar. E esse placar vai rebaixando a equipe, Caio. Vilani, basta um golzinho para empatar e evitar a queda. Deve estar todo mundo tenso. É a última rodada. Mas eles têm que achar esse gol até o fim.
O passe não chega, a bola fica com a marcação. Agora eu quero ver. Mesmo com o time atrás, virou o caldeirão. Festa na arquibancada. Eles estão sentindo que dá para empatar. E a torcida está empurrando o time. O apito final, a vitória magra vai se confirmando. Dá o bote, Linko. Tem jogo ainda, quero ver. A tentativa do empate até o final. Bola alçada, tira, corta o cruzamento, afasta o perigo. Vai tentar armar o contra-ataque. Estava ligado, esperta, corta o passe. Busca opção lá do outro lado. O árbitro vai dar mais um minuto. Passa longe do gol, sem susto algum pro goleiro. Ele não conseguiu encaixar bem a cabeçada, Guilherme. Aí acabou faltando em direção. Todo mundo pra frente, o goleiro vai fazer a ligação direta. Tá acabando. É a hora. A estratégia funcionou, né? E agora é só segurar o placar. Apita o árbitro, acabou. Acabou o sonho de permanecer. Decretado o rebaixamento, cai.
Got a couple statements to make and some paper to chase. I've been grafting all year, still ain't taking a break. Found my need to vacate, get my shades out the case. Trust me, can't nobody ever throw shade on the H. Ain't never easy, had to wait for my plate. Promises were made, but man, they're blatantly fake. Had to change up my ways, I just weighed up the game. Now the radio plays, I just making me cake. Looking steezy, got your girlfriend in the feelings. Then I'm linking Simon, talking millions in meetings. 19 years old, 4 bills and we go eating. 19 on the plate, 4 circles on the keyring. Looking at the charts, come like looking in the mirror. Murdered every feature, when you greet me, call me killer. Rapper, not a preacher, God forgive me, I'm a sinner. But I know you got my back, so I give thanks before my dinner. Hottest jungle in the UK, give up what you say. They was popping back then, cause it's a new day. Rapping battle, you're 30, it's too late. Running up your gums, you ain't worthy, it's too fake. Chopping rhythms up with YJ, gotta whip a new tape. Blocking women out my life, I ain't got time for you, babe. Boxer, on my rider, trying to find a new wave. Call the driver, run outside and get inside the new shape. Taking a pin up, ain't popped up, but I'm taking a trip. Straight to the moon and then straight to the booth. Go and lace up my shoes and head straight to your. Basically, I'm going crazy with this. You ain't taming me, please stay away from the kid. Hit the belly, now I can't stay away from the fridge. Really popping, you ain't stopping me. I'm made for this. One step, two step, the rapper, who's next?
fact, I'm the truth, so don't ever get the youth vexed. Doing what I do, I'm making moves, I got my clue set. Headlock in the game, gonna finish it with a suplex. I've been killing it seriously, where the f*** have you been? Beat the odds and block the haters, every point got proven. Let me in and now they sit because your boy's a nuisance. Take the f*** a little bit, but you can't knock the movement. Mum and dad are happy, be taking off. And they ain't gotta worry about a mortgage because I paid it off. Had to take my shot because I really couldn't take my job. Now I'm making guap, it's kinda hard to find a way to not. With my baby cakes, I'm baking off. You know she loves the baby face. It's bait, she call me babe a lot. Take her on a date, potential babe, she really made the spot. Sexy with the makeup, but sexier when she take it off. Someone call me down, I'm on fire, this be flaming hot. Sick of celebrating, all I hear this year is take a shot. All I get is W's, this winning got me faded off. Speak my mind every time I see the mic. Say it how it is, I just be me fam, I don't need to lie. Easy with it G, I bring the peace and keep my peace of mind. Do it for the cake and I won't sleep until I eat a slice. But don't bow, I swear I'll put the shutters down. You're lucky if I take a break, you if I put something out. Put the beat to bed, go cut my check and then I'm cutting out. Cutting to the head is got me bugging out. Why the man pretending like the with a kid? Indirectly sending, got you looking like a I got love for everyone, but trusting them's a myth. Live your life upon edge, you try to push you off the fresh made jeans, hunking over in line like, oh, she got a movement. Like she got a make and please, how she do it? Can she do it like a how she move it? Like the hood centerpiece, she in the movie. We can work it out. You a vibe, I like your style. Your body calling out. Bump that talk, come to my house. We can work it out. You a vibe, I like your style. Your body calling out. Bump that talk, come to my house. She could get that beat plus fries. You the shake, you the thing I'm trying to supersize. Jiggy jiggy, heavy heavy. Baby, do you love me? Honey's looking at me like hop in the line. Rock your body, don't stop. Okay, yeah, we see you. No perm, they press. Oh yeah, he peep you. Thought y'all poke it out like, oh, we see you. We can work it out. You a vibe, I like your style. Your body calling out. Bump that talk, come to my house. We can work it out. You a vibe, I like your style. Your body calling out. Bump that talk, come to my house. How you talk about the vibes and your names? Killjoy, bump, get money, that's the weed's decoy. Get played by one, now we too bold. That pointless bluffing won't make you grow. But I'm attracted to bad things, that's a habit. Big brick for a beard, only way to way I talk my stuff, it gets tragic. This not a one-time thing, you silly rabbit. Cause we type tough in tools, doubles make me comfortable. Plus a little fool, after loving you, I'm starving. Get the out pam, I'm Martin, turns. Your cousins in the fans when they was supposed to be the lookout. Yes, we the fam, I got invited to your cookout while I'm starting things at his house. Won't say too much, but he the one with that big mouth. Cause he said, miss, your taste is my suitor. You hating, you losing. He can't stand me choosing. Big out inside two, man. Said the whole hood be on go like the VG dough. Miss, don't act like you know more than me because you don't. Miss, you can't be dumb and broke. Hope you know, baby. We can work it out. You a vibe, I like your style. Your body calling out. Bump that talk, come to my house. We can work it out. You a vibe, I like your style. Your body calling out. Bump that talk, come to my house. Shoot this fire.
Eu sou o Gustavo Villani, aqui ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. E hoje tem drama, tem esperança em campo. Eles vêm pro jogo sonhando em evitar o rebaixamento na última rodada. Caioba, tô aqui para ver um grande jogo. Villani, chegamos na última rodada. A situação deles é chata, mas ainda dá. É só empatar para evitar a queda. Eu espero que eles não joguem com a bunda lá atrás. O ideal é tentar abrir o marcador para ficar mais tranquilo no jogo. Tá marcado o impedimento. Partiu cedo demais. Que enviada de bola para o ataque. Pega o goleiro. Vai bater o pânico. Eles precisam, a partir de agora, de um gol para evitar o rebaixamento. Caio Ribeiro. Vão ter que mostrar muita garra agora para não dar esse desgosto para a torcida. Guilherme, é o último jogo. O cruzamento ficou fácil para o goleiro sem perigo. Arremesso lateral confirmado. Pressionou bem e cortou. Linda enfiada de bola. Acompanhar esse ataque. Pode cruzar dali. Bola cruzada para trás. Forte, preciso e desarma. Dá a bola de graça. Que drible, deixou ele sem pai nem mãe. Deu boa, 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 boa. Defendeu, olha a sobra. E agora a bola fica tranquila nas mãos do goleiro Caio. Ele pegou uma bola dificílima no lance anterior. Merecia uma colher de chá nessa bola. Pode vir o cruzamento. Tira a bola na dividida. O passe não chega, a bola fica com a marcação. Olha só a bola na confusão. A defesa corta o cruzamento, manda pra longe. Agora! Opa! Mas sem precisão, Caio. Guilherme, dali não é força, é jeito. Passou perto, mas desperdiçou uma grande chance. Dá a posse de bola de graça. Boa bola, tá? Gol! Que vai valendo a permanência! Eles sabem da importância desse resultado, Guilherme. É a temporada inteira que está em jogo aqui. O time se manda para o ataque. Escanteio. Chance para passar na frente no placar. Vem o escanteio. Bola cruzada na área.
Saiu pela linha de fundo. Tiro de meta. Santos. Toca uma bola. A intenção era boa, o levantamento, bela saída de gol do goleiro com agilidade, antecipando-se ao atacante Caio. Saiu no momento exato para abandonar o gol e fazer a defesa. Foi falta, a bola é deles, segue com eles, o árbitro dá vantagem. Olha só o gol! Tá marcado, impedimento, que lance difícil. Passe para na marcação. Pra fazer! Não passa da defesa. Deu bem a jogada, intercepta o passe. Defesa do Rio. O árbitro, a bola começa a rolar. Vamos para o segundo tempo. Bora pro jogo. Antecipa a defesa. E o time vem descendo para o ataque. É o futebol, Caio. Olhando só a escalação, a gente esperava um jogo equilibrado, mas tá longe. Jogo é jogo, Vilani. No papel é outra coisa. Um time claramente entrou muito mais ligado e por isso tá dominando o jogo. Deu opção, Rubio. Afasta o perigo, Vilani.
marcação esperta, ligada, corta o passe. Mais um passe certo na conta dele, não erra nada. Chance para o cruzamento. Boa chance para o gol. Posse volta para eles. Boa bola, mandou por cima. Essa ele defendeu. Chega a desejar, mas nessa ele foi bem. Sai lá da frente, volta para armar. É só fazer! Chega firme, certeiro no desarme, acaba o perigo. Pérez. Achou a opção, mandou por cima. Chega bem. Phillips. Deitou por cima, exagerou na força. Sai bem no gol para fazer a defesa. Leu bem demais a jogada, Villani. Saiu no momento certo. Não erra nada. Bem no jogo, ele acerta mais um passe. Bote preciso, sem pênalti. Santos, cabeça que pensa, o pé que joga a bola, qualidade no toque de bola. É, tá bonito de ver, Caio. E tá funcionando, a precisão do toque tá muito alta. Eles recuperam a posse da bola. Olha isso, olha o gol! Gol! Começa com esse cochilo daí. Bateram a carteira dele e fizeram o gol. Coisa de juvenil, Guilherme. Vantagem cada vez maior. O chocolate fica cada vez maior. Dá pra levantar na área. O passe é bom. Dá pra chegar. Pra fora! Ele tentou o golaço na Bebeto. Pegou a bola pra fora, cara. Grande Bebeto, o rei do voleio. Pérez. Bola retomada por ali. Lateral está livre, pode carregar. Pode levantar na área. Foi bem para cortar o cruzamento, afasta o perigo.